Bom, essa foi mais uma música aí, Sometimes, e ela eu fiz pensando como se fosse falando com alguém triste, alguém que está não está bem, e ela quer dizer que às vezes você vai ter que realmente chorar, às vezes você vai ter que realmente, sabe, tipo, para você melhorar você tem que pelo menos sofrer um pouco ali naquele momento. Então, por exemplo, se alguém morre, sabe? Não adianta você não querer chorar por aquela pessoa, entendeu? Você falar, não, eu não vou ficar triste. Não, você tem que ficar triste. Para você melhorar depois, você tem que passar por aquele momento, entende? E vários momentos assim. E é sobre isso a música. Eu sou o André e até a próxima.